Olá, meus alunos, como vocês estão? Tudo bem? E daí, passaram bem de quarta para quinta, para hoje, sexta-feira? Ontem foi dia de permanência da professora, né? Dia de estudos e tal. Aí eu caí estudando, verificando algumas coisas bacanas para vocês, certo? E aí eu trouxe novas informações, coisas novas para nós, certo? Para a gente estudar bastante, a gente descobrir bastante coisa bacana. A professora deixou uma coisinha anotadinha aqui para a gente conversar agora, certo? Então, que dia é hoje? Hoje é dia, vamos lá? Hoje é dia 14 do mês de agosto do ano de 2020. Sexta-feira gostosa, sexta-feira bonita, não é? Ontem choveu, quinta-feira choveu, né? Que bom, estava precisando de muita chuva, não é verdade? Então, nós precisamos de chuva, porque com esse racionamento de água tá tão difícil, né? Daí a gente precisa que chova. A professora ficou bem contente. Choveu de noite, choveu de manhã, né? Aí tava gostoso, certo? Então, hoje a professora trouxe para vocês uns cartazes bem bacana que eu tenho aqui, que eu tava planejando ontem, e hoje eu vou mostrar para vocês. Mas primeiro eu vou fazer uma pergunta. Vocês sabem o que é folclore brasileiro? Alguém já falou? Já, né? Com certeza já foi falado, né? Lá na Fênix, pelas professoras de lá, pelas outras pessoas, né? Pelo que vocês conhecem, né? Já foi falado do folclore. Então, a professora hoje trouxe algumas lendas do folclore para vocês. Essa aqui é a Yara. Eu vou mostrar, depois a professora fala uma por uma, tá bom? Essa aqui é a lenda da Yara. Na segunda eu tenho a lenda do Boitatá. Olha que bonito o cartazinho que a professora preparou para vocês. Já estavam preparadinhos, já tinha deixado, né? Só que daí eu fui lá na escola, eu vi a Lene, eu vi a professora Érica, eu vi a Dona Augusta, eu fui lá na minha sala, daí eu fui buscar os cartazes que estavam lá guardados, que a professora ia trabalhar com vocês, né? Mas como a gente não tá lá na escola, a professora trouxe para trabalhar aqui com vocês, assim de longe, tá? Aqui a professora tem o bicho papão, são lendas, tá bom? Já falo o que é lendas. Nós temos o curupira, olha que cartaz bonito, bem colorido, né? A professora tem aqui o negrinho do pastoreiro, temos aqui Bumba meu boi, aqui a professora tem o boto, tem o bicho papão, né? Deixa eu ver. Tem dois bicho-papão, olha só. Eu vi que eu tinha falado. Dois bicho-papão, ó. É que eu tinha feito mais, né? Pra mostrar pra vocês. Mula sem cabeça. Deixa eu ver se eu tenho mais algum que repete aqui. O curupira, a professora também fez dois, ó. Curupira, eu tenho esse que eu mostrei. E esse aqui, né? Aí eu tenho o lobisomem, tenho o saci pererê e o saci, a professora tem dois, olha que legal, dois, ó, dois cartazes. Era para vocês pegarem, para vocês verem lá na sala, né? E aqui a professora tem a cuca. Então, falando sobre essas lendas, vocês sabiam que o folclore, ele nasceu, a professora fez as anotações, não lembro tudo de cabeça, né? Ele nasceu em 22 de agosto de 1846. E ele foi criado por William John. Foi de origem inglesa. E por que eles criaram isso? Surgiu para incentivar a escrita, incentivar a leitura. E as pessoas gostavam muito de lendas, de coisas assim que não existiam, mas que eles criavam na cabeça deles e achavam que tinha. Né, uma mula sem cabeça não vai viver, né? Não tem como viver, né? Porque não pode, né? Não tem como, não tem vida, né? Cortar a cabeça não tem como, não existe. Aí eles criavam isso. O Saci Pererê. Contam a história de que o Saci Pererê era de um menino. A professora vai colocar aqui para vocês. Ó, aqui. O Saci Pererê. Então a professora vai ler. O Saci é um ser misterioso habitante no mato.
E assim, passando por esse negócio do Saci, a senhora lendo aqui o Saci, eu venho aqui nas minhas anotações e aqui está escrito que essas lendas e esses mitos, eles nasceram na Amazônia. Então, né, diz aqui o porquê do Saci Pererê, que ele vivia, habitava no mato, sua aparência era de um menino negro, sofrido, pequeno, porém risonho, de uma perna só, com um capuz vermelho enterrado na cabeça, sem pelos no corpo, nem órgãos para fazer xixi ou cocô. Costumava ter 3 dedos nas mãos, que são furadas, e quando quer, solta um assobio misterioso e fica invisível. Já pensou? Vocês conhecerem uma pessoa que tem 3 dedos, que usa só uma touca vermelha, um capuz vermelho, uma perna só, né? E que fica invisível? Não existe, né? Realmente é uma lenda, somente uma coisa, né? Além disso, vive com o joelho machucado e sabe comandar os mosquitos, pernilongos e pulgas que vivem atazanando a vida da gente. Tem outra coisa, o malandrinho aprecia fumar cachimbo e consegue soltar fumaça pelos olhos. Olha que lenda interessante, né? Pensa só. A lenda do Saci Pererê. É um do folclore brasileiro, né? Nós temos outras lendas também, mas essas lendas elas foram criadas para que as pessoas escrevessem, para que as pessoas lessem mais, porque gostavam muito dessas coisas assim, que não eram reais, né? Então, assim, expressões culturais são identidades antigas, como lendas, brincadeiras, danças, outras formas de nós termos a cultura, é através da dança, de músicas, né? Através dessas lendas que a professora mostrou aqui agora, através de brincadeiras, de festas, né? Nós aqui no Paraná, nós não temos tantas festas culturais, no sentido dessas festas com lendas. Mas lá para a Amazônia, até mesmo para o Nordeste, existem muitas festas culturais que fazem bastante. Festas assim de Bumba Meu Boi. A pessoa tem um negócio aqui de Bumba Meu Boi. Deixa eu achar para vocês. Que é bem bacana, sabe? Ó a mula sem cabeça que a professora falou. Consegue ver? Bicho papão. O bicho papão de novo. Boto. Filho pastoreiro, boitatá. Aqui, ó. Bumba Meu Boi, esse aqui. Esse daqui, essa história é representada numa espécie de ópera popular que conta o drama de um fazendeiro rico e poderoso e um empregado de sua propriedade. Segundo a história, o fazendeiro era dono de muitas cabeças de gado e, dentre elas, tinha verdadeiro amor por um animal de raça, excelente reprodutor. Eis que um dia a esposa desse empregado teve o desejo incontrolável de comer um prato típico, preparado com a língua do boi. Como a mulher estava grávida, o rapaz receoso que ela perdesse o bebê, roubou o animal para satisfazer o desejo da esposa. Sabendo do ocorrido, o fazendeiro ordenou que procurassem o traidor por todo lugar. Apavorado, o rapaz saiu em busca de um pajé que preparasse um feitiço e ressuscitasse o animal. Este episódio de morte e ressurreição do animal é o tema da encenação de Bumba Meu Boi, uma festa tradicional em muitos estados brasileiros. Tá? Então, tá aqui, ó. Né? É uma lenda, não foi real, é só uma lenda. Eles só contavam, né? Sobre esta lenda. É, aí tem esse mula sem cabeça, conta a história que era uma mula que cortara a cabeça, né? É uma lenda que não sabe o certo de sua origem, mas é conhecida por todo o interior do Brasil. Diz a lenda que as mulheres que namoravam padres católicos estavam condenadas a virar mula sem cabeça. Sendo assim, elas se transformariam nesta figura horrenda das noites de sextas-feiras. Olha só. Né? Então, assim, são várias lendas. A professora não vai conseguir contar todas para vocês agora, mas na próxima aula a professora volta e eu continuo a falar sobre lendas para vocês.
para que vocês façam atividades bem bacanas. Hoje é sexta-feira, a professora não vai dar lição de casa, deixamos para outro dia, tá certo? Que vocês tenham um final de semana abençoado, muito gostoso, tá bom? E segunda-feira a professora continua contando as outras lendas para vocês. Um beijo grande, amo vocês, estou com saudades. Vê se vocês se cuidam, hein? Tá certo? Beijo, fiquem com Deus. Até segunda!